Oi, Raro. Oi, Laurinha. Vai. Aham. Pode ir. Pode. Para, filmando. Pode. Espera, deixa eu procurar. Pode. Ixi, eu não vou conseguir me acompanhar. Pode ir. Quando você quiser. Nossa, peraí. Minha perna deu um tique nervoso, violento. Vai lá de novo. Peraí, peraí. Volta, volta. Volta, Bruna. É porque você parou e eu parei de filmar junto, achei que era pra parar. É porque você parou e eu parei também, eu achei que era pra parar. Making up.